rapaziada. Você tá doido. Ai, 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 que viagem, hein? Tem viagem, tem viagem. Essa viagem tá sendo aí. O caminhão tá só... Olha lá no cão, ó. Ele tá indo só 1.500 giro. A gente não sobe. Não passa 1.500 giro. Não sabemos o que que é. Quer dizer, tem um... Mais ou menos assim, né? É chicote. É pra ser chicote. Se não conseguir mexer, vou deixar pra mexer só em casa, eu acho. Aqui é mãe dele. De boinha. Tu é louco. Tô num azar de olha, só por Deus. Aí parou de funcionar meu ar. Não tá fazendo vento, sei lá o que deu. O cara vira o botão ali e não faz vento. Aí vamos dar ali, né? Ver se descarrega amanhã. Não sei se descarrega amanhã. Sábado, hoje é sexta, né? Não sei se vai descarregar amanhã ou só segunda, sei lá. O que que vamos fazer? Só sei que tá tenso. Olha aí, ó. Troquei o filtro do racord pra ver se tava bem sujo o filtro do racord. Só que eu teria que ter trocado o filtro do diesel também. Só que não deu porque não tinha. Pra cá é meio difícil ter essas coisas. Em cidade pequenininha, assim, tem que pegar uma cidade grande. Pra chegar em casa com mais, hein? Pra ficar zero de novo. Ficar zero da bodega. É, gurizes e gurizes. Troquei o caminhão, tá sem aceleração. Daí eu troquei o filtro do racó, tava bem sujo. Daí eu não tinha caçado ainda o filtro do diesel aqui. E agora eu parei aqui no posto aqui. De hoje lá de feira até aqui parando em tudo quanto é posto. Pra ver se acha esse filtro e nada, nada, nada. Tava tenso. Aí agora tem uma mangueirinha vazando aqui, ó. Do retorno do bico. Pior que não tem nem como botar uma borracha nela, nem nada, é bem trancada. Ela fica escorrendo no motor, né? Não tem como passar uma borracha, nada. É trancada. Só soltar tudo, mas pra soltar isso aqui, como é que coloca depois, né? Mangueirinha. Aí o cara solta isso aqui, depois não dá quando botar mais, aí sim. Aí é roça, né? Você tá doido. Aí ó, deixar assim. Pra acabar. Tu é doido. Da boca. E a falha permanece. Eu tiro ela, ela insiste em voltar. Aí eu te digo uma coisa: quem é mais teimoso? Ela que quer permanecer no painel ou eu que quero tirar ela dali? Que ela aparece o tiro. Ela aparece o tiro. Você tá doido? Tá, meus amigos, estamos aí, ó. Nem sei onde é que nós temos. Tu é louco. Ai, ai, ai. Só sei que daqui pra ali tá ruim, bó. É o que o teu sabe, Renan. Meu Deus. Tem um bicho aqui lá atrás. Já passou uns por mim. Porque, ó, por causa dessa falha ali, ele corta o giro em 1.500, ó. Ele corta, daí ele dá 70, 75 por hora. Só que daí numa subidinha, digamos assim, ele perde muito torque, né? E daí ele não tem força pra manter ali no 1.500, porque o giro é muito, tá muito baixo, né? Se ele tivesse quase lá no finalzinho do verde lá, daria boa. E daí ele conseguiria manter assim, digamos, se ele desse um 80 por hora ali, que é dar uns dois risquinhos lá. Dois skins antes de terminar o verde lá, aí dava boa, porque daí ele dava um 80 por hora ali, daí um 80 mantinha, né?
Essa subidinha aqui, subia tudo 80 por hora daí, né? Ali como o giro é muito baixo, ó. Ali, ó, ele já caiu pra 12 mil giro lá. E daí o certo é deixar cair pra 10. Porque daí o cara reduz, daí ele já volta no 1.500. Tá bom. O importante é que tá dando pra ir. Troquei os filtros tudo, não resolveu. Se tiver, deve ser algum sensor de rotação, alguma coisa, porque não pode. O motor tá tudo certinho, barulho, pressão do óleo, temperatura ali, ó, temperatura 52. Temperatura do óleo 65. Ali, ó. Pressão do óleo 5, ó. Tá tudo ok. Então é sensor, né? Sensor. É sensor ou chicote? Que o Ricardo falou que ele já mexeu nesse chicote umas duas, três vezes já. Que daí com certeza ali, às vezes é até um mau contato, um fiozinho assim meio que oxidado, que não passa corrente certo. Tudo. Pode ser tudo isso, só que é um troço que tem que ser, tipo, ah, tem que pegar de manhã cedo e ir até achar o defeito, né? Tipo, vendo tudo, fio, tudo quanto é sensor, tem que, tipo, desmanchar tudo, né? Digamos assim. E é um troço que tem que ser com tempo, né? Não é, ah, que nem eu tô indo descarregar ali, ah, vou parar pra mexer nisso. Não, não dá, né? Porque vai que dá um dia, dois, vai saber, né? Daí isso aí tem que ser em casa, né? Daí lá, vaziozinho, pá. Ou depois de eu descarregar aqui, né? Aí vamos ver o que que vamos fazer. Se depois descarregar vai querer arrumar, ou se vai carregar pra ir pra casa. Aí só por Deus, né? Mas vai dar tudo certo, se Deus quiser. É o Ceará, não sei o que fazer. Veia doido, né? Estrada de chão, hein? Passou a pau por hora. Ai, ai, ai. Estamos aí no Ceará, bicho. É, previsão do mato, acho. Caralho, não sei o que eu vou mexer. Previsão do mato, acho que é. Sei lá. A frente, um pouco de perna forte ali na divisa do. Pernambuco com Ceará ali. Ó, tem uns pedaços de estrada de chão, ó. Doideira. A sorte que não tá chovendo. Se tiver chovendo, olha. Aí agora tem a ser grande. Gato do carro. Cê tá doida. Ó, eu tentei apertar o para-choque, não consegui, tá batendo aí esse caralho. Pra apertar tem que só tem que arrancar o para-choque fora pra poder apertar a alma dele ali. Tu é doida. É doido, é. Ó. Ela é bem com essa foto aí, tio. E eu tô aqui na guerra do 1.500 giro ainda. Mas tem um quase chegando, faltam uns 150 km agora. Agora é 5:30. Vamos chegar lá.
não sei se vai descarregar hoje. Acho difícil. Mas quem sabe da boa. Vamos ver o que vai se passar correndo o calendário. Aí ó, dá pra vocês. Ah, faltando 60 km pra chegar no Tianho. Não vai me garoar. Não é nem chuva, é uma garoa só. Aquela que só molha o asfalto assim e poeira tudo. Ah, mas já correu água. Meus pés. O caminhão tá com goteira. É goteira pra tudo quanto é lado. Tu é doido. Não dá pra acreditar. Não dá mesmo. Ai, cê tá doido. Ó, uma pista de motocross. Cê tá doido. Vou botar o pano ali no. No pé. Não, olha. Sarcou. Cê tá doido, jovem. Tomara que não. Só passar um paninho já era. Aí vai chover mais com certeza. Não vai ficar só por isso aí, né? Cê tá doido. O trem vai entrar aqui na frente já direito. Ai, ai, ai. É mais uma horinha, acho que eu chego lá. 8 horas, 8 pouquinho, eu tô lá, se Deus quiser. Se Deus quiser.